Eu tô aqui com a galera bonita da banda Calcinha Preta, banda Sergipana, uma das maiores bandas de forró do Brasil. Tudo bom, Dani? Tudo jóia, meu querido. Um prazer imenso estar aqui no estado do Rio de Janeiro para mais um showzaço com a mais gostosa do Brasil. Como é que é a expectativa de fazer show no Sudeste? Caramba, a Calcinha Preta roda o Brasil todo, né? Estávamos um dia desse no Amazonas, no Pará, e agora estamos aqui no Sudeste com um povo que também interage bastante com o nosso show. É muito gostoso fazer shows aqui, que é um povo bonito, um povo que canta as nossas músicas também, né? Graças a Deus, nossas músicas são músicas conhecidas em todo o Brasil. E eu amo estar em qualquer parte do Brasil, que o povo brasileiro é um povo receptivo, é um povo que participa, é isso. Calcinha Preta, esse ano está comemorando o quê? 16 ou 17 anos de carreira? Nós vamos para os 17 anos de carreira, né? Vai ter uma gravação, creio eu, que uma gravação especial de um DVD. Já estou falando aqui uma surpresa que... Novidade aqui do Portal Comigo. É verdade. Então, estamos preparando aí uma surpresa grande para vocês. Creio eu que será uma gravação do DVD. Vem mais um CD por aí também. Estamos preparando músicas novas com essa nova formação, né? Eu, o Jobson Mascarenhas. Tudo bom, Jobson? Tudo tranquilo, velho. Tudo na paz. Jobson, 26 CDs, muito sucesso. Você já participou de outras bandas, como o Forró Balancear, agora tá na Calcinha Preta. Como é que é fazer parte dessa grande família da Calcinha Preta? Na verdade, já é um sonho de há muito tempo atrás, cantar na Calcinha. E recebi o convite do Gilton Andrade, da Silvânia. Saí do Balancear, vim pra cá, pra essa família maravilhosa. Cantar do lado deles é o maior prazer. Tô bastante feliz aqui. E com certeza vou dar o máximo para que venha mais 10, 15 anos de sucesso na Calcinha Preta. Qual é o maior sucesso da Calcinha Preta que você considera? Cara, a Calcinha Preta é uma banda que tem inúmeros, milhares de sucessos, mas acho que Você Não Vale Nada foi uma das músicas que emplacou, que foi tema de novela, da Globo. Eu creio que Você Não Vale Nada não pode ficar de... não pode deixar de tocar. Simone, quanto tempo você está na banda? Eu vai fazer seis meses, né? 6 meses. Eu e Leilani somos as novinhas, mas mais novinhas. As caçulinhas da banda. As caçulinhas da banda. Entramos recentemente, estamos felizes demais por isso. Fazer parte, né, dessa banda, que é a maior banda de forró do planeta. Então, pra gente está sendo uma felicidade enorme estar participando da banda. São 4 DVDs. Uma vendagem de 1 milhão, hoje com a pirataria. Como é que você considera esse sucesso tão grande de vendagem de DVD ainda com a pirataria? Eu acho que a Calcinha tem um diferencial, né? Acho que as músicas, o romantismo, tudo isso. Acho que a simplicidade dos cantores, tudo isso cativou os fãs. Tem inúmeros fãs, né? E isso complementa muito a banda para manter esse sucesso tanto tempo e vender... ter sido sucesso todos esses DVDs, todos os CDs, é tudo lindo. Vou conversar agora com outra caçulinha aqui da Calcinha Preta. Tudo bom, Leilani? Tudo ótimo, melhor agora. Obrigado. E a expectativa pro show de hoje aqui no Rio de Janeiro? Tá massa, tô ansiosa pra ver essa galera animada. A gente tá escutando aí a galera super agitada, tem muita surpresa, tem muito teatrinho, muita coisa gostosa pra galera curtir aí. A casa tá lotada esperando vocês. Queria que você deixasse aí um recado para quem está esperando o show da Calcinha Preta. Galerinha, aguarda aí que o show tá maravilhoso. Já senti aqui a energia muito positiva de vocês. E a gente vai fazer com o maior carinho para vocês, viu? Um beijo no coraçãozinho de cada um de vocês.
Denis, e o sucesso faz chover? Faz chover, é verdade. Graças a Deus eu fui presenteado por Papai do Céu com essa música que alcançou um número de visualizações muito grande no YouTube. Né? Eu verifiquei hoje, eu acho que tá mais de um milhão, quase... Quase 2 milhões de visualizações. E a música que o Brasil todo aclamou, uma música que todo mundo amou, foi uma música escolhida a dedo, assim, uma versão do nosso empresário Gilton Andrade, junto com Christian Lima. É um casamento que dá muito certo, esses dois compositores. Gilton é um excelente versionista e tá aí, faz chover, estourada, e por onde a gente passa, todo mundo canta com a gente. Thank you.